inicia, seja para todos nós uma Ora, muito boa noite a todos. Este é o programa Good Vibes, onde só as boas vibrações importam, porque as outras só desfocam. Espero que tenham tido uma ótima semana e que esta que agora se inicia seja para todos nós uma semana excepcional. E nada melhor do que acompanhar o Good Vibes para ganhar impulso e energia positiva para esta nova semana. E hoje, nesta 20ª edição de 2023 do Good Vibes, vamos estar na conversa com a nossa convidada especial, Catrina Satpreet Ni. E vamos falar de música e de espiritualidade e mais, e muito, muito, muito mais. Contamos com a vossa participação nesta conversa através de comentários e perguntas, observações, de modo a tornar esta conversa ainda mais extraordinária. Lembro apenas que esta edição do Good Vibes vai ficar aqui disponível na página do Facebook, sendo depois, a posteriori também, disponibilizada no YouTube e na plataforma Rumble. E quando isso acontecer, não só deixarei aqui os links nos comentários, como também os partilharei na minha página aqui do Facebook. Mas antes de tudo, vamos começar por agradecer a presença da nossa convidada, apresentando-a e depois sim vamos mergulhar na nossa conversa. Então, muito boa noite, Catarina Satpri. Muito obrigado por teres aceito o convite para estar aqui à conversa connosco. Obrigada, Marino. É um prazer estar aqui. Obrigado pela tua presença. Eu quero, antes de tudo, fazer-te uma pergunta que é a seguinte: quem é a Catarina? Como responder a isso, não é? A Catrina, ou seja, como personalidade aqui na Terra. Eu nasci no norte dos Estados Unidos, e mudei para Portugal quando eu tinha 24 anos e já vivo aqui 21 anos. Música foi sempre parte da minha vida, mas foi mudando as formas. Ou seja, iniciei o percurso com o piano, quando tinha 7 anos, comecei com aulas de piano, mas comecei a tocar, a brincar com o piano antes disso. Aliás, foi uma das primeiras palavras ou frases que construí era pedir um piano. E tinha um brinquedo e depois comecei a pedir um piano maior. E depois queria um piano de verdade. E aí os meus pais disseram-me, então vamos comprar-te um piano se prometes praticar. Então, também foi um percurso de aprender a disciplina, de praticar. E eu também atribuo a disciplina que aprendi muito ao instrumento e os meus pais insistiram, fizeste este compromisso e agora não aprendes a cumprir. E começaste no mundo da música então muito muito cedo. É, muito certo. Vieste do Midland, no Michigan, nos Estados Unidos, para Portugal. Já estás cá há mais de 2 décadas. Como é que no meio deste percurso enveredas pelo caminho da espiritualidade? Depois de chegar a Portugal, eu na altura estava a trabalhar numa empresa, e tive a função de marketing e vendas e serviço de clientes aqui para a fábrica de Portugal. E comecei a interessar-me em explorar Tai Chi, fiz os cursos todos de Reiki, Qigong. Estava numa fase de explorar, foi um mundo novo para mim. E na altura também foi uma forma de eu conectar com as pessoas aqui, de uma forma profunda, e estabelecer ligações com pessoas que estavam interessadas também nestas áreas. Porque quando eu cheguei aqui não conheci ninguém. Também não falei português, que não ajuda, apesar dos portugueses falarem muito bem inglês, por norma. Mas
Claro, quando tu entras num novo país, sempre sentes um pouco à parte, não? Porque as outras pessoas têm aqui suas famílias e seus amigos. Então, eu utilizei a exploração dessas práticas como uma forma de integrar-me e, ao mesmo tempo, conectar e aprender sobre este mundo da espiritualidade. O que é que foi mais difícil na altura que vieste para Portugal? O que é que foi mais difícil? Foi, já falaste da língua, e não conhecer ninguém. Em termos de costumes, a sociedade, o modo de vida, foi muito difícil a tua adaptação. O que é que mais que dificuldade maior tiveste nessa altura? Nos Estados Unidos estamos habituados às pessoas mudar de uma cidade e outra. E também as pessoas, por norma, são bastante extrovertidas, ou seja, uma forma de ser diferente. E estamos habituados que vem uma nova pessoa, recolhemos a pessoa. É uma forma de ser muito diferente. Aqui as pessoas crescem sempre com os mesmos amigos que tinham toda a vida, muito ligado à família, enquanto nos States os nossos amigos são como família. Então foi difícil no início encontrar uma forma de encaixar-me no meu trabalho. Foi mesmo o seu trabalho profissional, não havia este hipótese. Também viajei muito. Metade do meu tempo estava a viajar, ou seja, nem estava aqui 100% do tempo. Mas eu senti solidão e eu penso que foi isso que necessitei para embarcar neste mundo. Eu depois começava com a yoga. Aliás, parei num estúdio que estava ao lado da minha dentista e ia lá para perguntar sobre massagens, porque conheci uma inglesa aqui perto que queria massagens. E depois eles diziam-me: oh, vamos ter aqui em breve aulas de Kundalini Yoga, a primeira aula de Kundalini Yoga aqui na zona do Porto. E eu: oh, ok, tá bom. Então comecei a fazer estas aulas de Kundalini Yoga e adorei. Depois a professora, depois de 5 ou 6 meses, queria falar comigo e ela me disse que ia para a África. Ela estava a trabalhar num NGO e que ia para a África e perguntou-me se queria fazer o curso e fazer o seguimento com esta turma de yoga. E eu pensei: oh, talvez não. Estou interessada, mas não sei se vou fazer isso. Então o marido dela ficou aqui e foi ele que fez a continuação com esta turma de yoga. Passou mais 4 ou 5 meses, depois ela me ligou: ah, queres ir tomar um café? E eu: ah, oh, já sei o que vai acontecer. Então fui lá tomar um café com ela e como eu esperei, ela me disse: eu também agora vou para a África. Não queres tirar o curso e fazer a continuação com a turma? E eu pensei: ok, o universo já bateu a porta 2 vezes, é melhor dizer que sim, porque a terceira vez às vezes não é tão fácil. Então eu disse que sim. E tirei o curso, o primeiro nível de Kundalini Yoga em Espanha. Naquela altura foi lá nos fins de semana, e a partir daí foi sem parar. Fazer cursos, explorar mais e mais. Todas as minhas férias eram para cursos de yoga, ou meditação, ou coisas ligadas a este mundo. Muito bem. E depois, não contente com isso, a música continuava aí a fervilhar, não é? E então, decides aliar a musicalidade, os sons, ao yoga. Como é que isso funciona? Eu fui a um festival de Kundalini Yoga em França, que é o festival maior de Kundalini Yoga na Europa, e acontece normalmente uma vez por ano. E a primeira vez que eu fui foi um workshop dentro deste festival, um festival de uma semana. E foi um workshop de Nad Yoga. E havia lá um professor de Índia, que vive em Londres, e ele tinha os instrumentos de cordas, que vêm da Índia. Não o sitar, mas parecido. Tocamos com arco. E quando fiz aquele workshop, eu senti depois: eu tenho que também seguir isso.
depois, a voltar a casa, foi logo a inscrever-me no curso de Nadi Yoga, que foi um curso de 3 anos, sobre Nadi Yoga, é o yoga de som. É o estudo dos sons que compõem as mantras, como nos afeta os sons. Então, comecei o curso de Nadi Yoga, também ensinei durante uns anos Nadi Yoga e continuo, claro, a usar este base de Nadi. Há uma coisa que eu tenho de perguntar mesmo, porque eu fiquei com uma ideia, mas confesso a minha ignorância. O que é frame drummer? Ah, o frame drum, aliás, isso aqui é um frame drum atrás de mim. Muitas pessoas, quando olham na frente, pensam que é um tambor xamânico. Ok. Mas é diferente porque a parte de trás não tem aqui para agarrar. Nós tocamos com isso nas pernas e o tambor de mão tem notas, tocamos com os dedos e tem notas e as notas estão associadas aos elementos e basicamente o tambor de mão tem mais possibilidade musical, mais possibilidade de compor música do que um xamânico. Eu consigo também tocar ritmos xamânicos neste tambor, mas também consigo fazer bastante mais. O que é que tem sido mais reconfortante para ti? Trabalhar o som com yoga leva as pessoas a estados de consciência mais profundos? Uhum. Especificamente com o tambor? Sim, podemos falar com o tambor primeiro, sim. Ok. A música em geral é uma ferramenta interessante para a meditação. Claro que não é qualquer tipo de música. Eu lembro-me, havia um exemplo que o CIA, estava em Panamá com Noriega. Ela estava capturada numa casa e eles... não sei a palavra, blastaram, ou seja, estavam com música mais extremamente intenso, direcionada para onde ela estava. Depois de 2 dias, ela rendiu-se de joelhos. Ou seja, o som pode ser usado para muita coisa. Então, é importante ser consciente também da forma que nós escolhemos os sons. Quanto podemos, não? Às vezes não podemos escolher, mas quando podemos escolher, é importante escolher bem nosso ambiente sônica. Mas se nós utilizamos os sons de uma forma construtiva e propositada e sabemos como combinar os sons e como funcionam, a música pode ser um grande aliado na meditação. Muitas pessoas experimentam uma vez meditação e depois desistem. Eu não consigo. Outros experimentam um mês, 2 meses, eu não consigo meditar. E há um motivo que isso acontece. Na verdade, a meditação é algo natural a todos nós. É uma coisa bastante natural. O que acontece é que a mente não controlada cria-nos alguns problemas na meditação, mas o problema não é a mente, o problema é de nós não saber direcioná-lo. A mente é uma grande ferramenta e muito útil, mas é importante saber direcioná-lo e utilizá-lo. E isso faz parte de uma preparação, uma boa preparação para a meditação. Eu utilizo mantra junto com música. E a mantra vem de manas, mind, a mente, tra, direcionar, ou libertar. Então, a mantra serve para nós direcionar a nossa mente como um ponto de enfoque, para que nós dá... Porque a mente sempre quer ajudar-nos. Não esqueças de tirar o lixo. Não esqueças, tens que mandar aquele e-mail. Não esqueças que é o filho isso. Ou tenho que dar isso à vizinha. Ah, não posso esquecer, amanhã tenho uma reunião. Ou seja, está sempre a tentar ajudar.
Mas nós também temos que saber liderar com isso e ter controle. Utilizá-lo nos momentos certos e quando é a altura de descansar, comunicar com a mente, ok, agora descanso, agora é a altura da meditação. E começar a criar essa prática de focar e relaxar a mente para que nós podamos entrar em estados de meditação sem qualquer dificuldade. E a mantra não só serve como um ponto de enfoque, a mantra também nos eleva. A focar numa mantra, nós estamos a direcionar a mente a uma possibilidade mais, uma frequência, uma possibilidade mais alta. E utilizando Nadi Yoga ou sons, também podemos abordar o ambiente interno emocional. Okay. Há bocadinho falavas da importância de escolher uma música que fosse efetivamente construtiva para um estado de relaxamento. Agora, quando falas dos mantras, eu estava aqui a lembrar-me, por exemplo, daqueles exercícios das vibrações com a água. Uma vez que o corpo é quase 80% de água, os sons podem servir para, e com aquele exemplo que falaste do Noriega, as vibrações podem ajudar a desconstruir ou a construir a saúde. Mas, acima de tudo, a emocionalidade. Falaste na emocionalidade e isso acho que é muito importante. Que sons é que, no teu entender, são mais agressivos para o nosso corpo biológico, mas, acima de tudo, para a nossa emocionalidade, por exemplo? É interessante que falaste nesta ideia do efeito de vibração sonora na matéria. Muitas pessoas têm ouvido, certeza, com os estudos de Emoto, em Japão, que essa ficou bastante famosa. Ele fez muitos experimentos de palavras e também canções em água. E depois ela também começou a fazer práticas de purificar água. Foi a corpos de água que estavam poluídos e utilizou som para purificar a água. Agora, menos conhecido é que havia já estudos antes dela. Acho que foi 1787. Já havia alguém, é Ernst Chladni, e ele é que descobriu este fenómeno que a frequência, a vibração sónica tem um efeito na matéria. E depois Hans Jenny, mais à frente, ele é que criou este conceito de semática. A semática, ele fez experimentos com um metal, um prato de metal com areia muito fina ou fluidos também, e depois vibrou este prato a várias frequências e começou a observar as formas que foi criado através de várias as notas e sons diferentes. Então nós começamos a perceber que a frequência se afeta a matéria e cada vez mais a nossa ciência está a falar mais sobre estas áreas e o efeito da frequência na matéria, porque tudo é vibração. O que é físico é a vibração mais denso. Mas nós já sabemos, já é conhecimento comum, que tudo vibra, tudo neste mundo vibra. E tudo é sensível à frequência. Então, digamos que, por exemplo, alguém que goste de um estilo de música mais pesado, como as músicas mais agitadas, sei lá, tipo mais metal, mais rock, por exemplo, são sons bons, por exemplo, para meditar? De certo que não. Não vai ajudar-nos a meditar. Havia outro estudo sobre plantas que também é interessante.
que puseram um rádio com plantas e depois outras plantas à parte, sem música nenhuma, para ter um estúdio controlado. E mostrou que as plantas que ouviram música de Bach cresceram 35% mais rápido do que plantas sem música. Música de Ravi Shankar, as plantas cresceram 45% mais do que plantas sem música. Jazz, música jazz, cresceram 20% mais do que plantas sem música. E a música popular, ou seja, rock music, não havia diferença, ou seja, não fez mal às plantas. Era igual como se não tivesse música. Ok, muito interessante, muito interessante. Então, os mantras são palavras escolhidas com que propósito? Já disseste que é, no fundo, direcionar a mente e elevar a vibração. Mas, para além disso, que impacto é que a vocalização desses mantras tem sobre a nossa mente, as nossas emoções e o nosso corpo? Quando nós combinamos meditação com mantra, estamos a adicionar consciência ao som. Ou seja, a cantar mantra, estamos a colocar consciência ao som, que faz a música ainda mais poderoso. E em termos emocionais, há códigos de NAD que nós analisamos cada subtono. E correspondemos este subtono a uma emoção. Agora, isso é um trabalho bastante técnico, que é mesmo do mundo de Nadyoga, que vem da tradição muito antiga da Índia. Mas também nós próprios podemos sentir. Nós próprios podemos sentir. E eu posso tocar o gongo numa aula de yoga, numa forma agressiva. Eu posso. Imagina, eu entro na sala. Estão aqui os alunos e acabo de ter um dia muito mal e não fiz uma limpeza energética, não alinhei-me antes da aula. E venho ao gongo e começo, eu vou transmitir isso através do instrumento. Alguns alunos vão reparar, outros não. Mas nós, é importante nós, quem está a transmitir som, a música, é importante o estado em que nós estamos. Porque o nosso sentimento também vai ser transmitido pelo som. Quem é mais sensível vai notar, quem não é tão sensível talvez não vá notar. Ou talvez ele já está num estado tão nervoso que até o que tu estás a transmitir é calmo para eles, não é mais? O som transporta consciência, então isso é importante, do quem toca o instrumento. É algo importante. Portanto, a musicalidade espiritual não é uma coisa pura e simplesmente só intuitiva, pode ser também muito técnica, muito pensada, muito profunda. E quando eu digo pode ser, se calhar o termo não é o correto, é deve ser. É importante nós tomar esta consciência e responsabilidade, também uma responsabilidade. Quando pessoas vêm para ouvir música, ou seja para música espiritual ou outro, é uma responsabilidade, porque nós estamos a transmitir energia através do som e consciência através do som. E quanto mais conscientes e mais enfoque colocamos nisso, mais podemos ajudar as pessoas à nossa volta, mas podemos ser um fonte de elevação para outras pessoas. Talvez sim, eles perceber, outros vão perceber, mas alguns não. E a mantra e a música também serve como uma forma de mudar de canal. Se eu estou num espaço negativo, às vezes é só o mantra que me vai tirar deste loop, não é? Porque às vezes entramos num loop mental. E mantra é uma ferramenta sempre para tirar-nos da negatividade, porque
à nossa volta não podemos sempre controlar forças externas e podemos observar algum negatividade ou uma emoção mais baixa e queremos sair disso. Então, mantra, música, uma ferramenta para sempre elevar-nos, mudar o canal sempre para mais alta. Vibração, muito bem. Vamos fazer aqui num pequenino... ok. Dar as boas noites à Luísa Sequeira, que nos está a acompanhar. O programa está aqui com alguns problemas. Há Silvia Almeida, que está a dizer, estou a adorar, Catarina. Obrigada, Silvia. Depois a Luísa Sequeira volta e diz, a minha música ajudou muito à medicação. Eu não sei se ela quer dizer meditação ou medicação, de qualquer das formas não deixa de ser interessante. Pois é. E damos também aqui à Diana Silva o boa noite, alegria também, obrigado por estarem desse lado. E ainda a Diana Silva que nos diz, não vivo sem música e por vezes é tudo o que preciso para salvar o dia. Aquela questão ali colocada pela Luísa, se é que é mesmo medicação, é interessante porque as pessoas quando trabalham, agora mais especificamente com música, não pode ser com yoga e com a música, mas com músicas que lhes permitem este estado de relaxamento e de alteração de consciência, digamos, conseguem efeitos até sobre a componente biológica? Sim. Há uma prática muito simples que às vezes fazemos no nosso círculo de tambor, que é zumbir. A zumbir, nós estamos a criar som, é um som simples que tem um efeito enorme. Ou simplesmente zumbir, uma prática também antiga que encontramos em muitos livros da Índia. Para limpar a cabeça, para limpar a energia do coração, para energizar as células, as chakras. E foi dado antigamente para alunos que têm demasiados pensamentos. Mas agora temos estudos científicos sobre a prática de zumbir que estimula a produção de nitric oxide, que talvez em português é óxido nítrico, não sei. Por aí, sim. E isso vai dar um boost da energia ao nosso sistema imunitário, ou seja, beneficia o nosso sistema imunitário, ou seja, um grande avantagem físico. Também aumenta a melatonina, que também apoia o sistema imunitário, ajuda-nos a dormir e ajuda a combater a inflamação no corpo. Hoje em dia, há muitas doenças de inflamação no corpo. Zumbir também estimula a oxitocina, talvez, Oxitocina. que é muitas vezes chamada hormona de amor e de confiança, e ajuda a humanidade a sentir empatia. E depois, o zumbir também estimula o nervo vago, que é o maior nervo no nosso corpo, que conecta com todos os órgãos principais. E vibra, dá massagem a todos os órgãos principais. E o nervo vago é o canal principal entre a cabeça e o coração. Por isso, às vezes, quando nós realmente investigamos as nossas práticas, algo tão simples como zumbir, é incrível. Imagina se combinamos o zumbir com notas e escolhemos as notas com propósito e os instrumentos com propósito, quanto efeito vai ter em nosso corpo energético, emocional e físico. Isso é interessante. Quando estás a dizer zumbir, é como se fôssemos, como se fizéssemos um barulho de mosca, é isso? Ok. Isso é uma das formas de vocalização do mantra Om também, não é? Exato.
Om, no final do Om, é um zumbir. E isso ajuda, e disseste agora, aí uma coisa que eu queria aprofundar um bocadinho, limpar a mente e o coração. Sendo que estes dois centros têm campos magnéticos tão poderosos, isso que acabas de dizer, que importância é que tem, digamos, no reequilíbrio corporal, emocional e psíquico até? Há muito conversa no mundo espiritual sobre a união, não é? Falamos muito sobre a união, mas antes de unir com os outros, com o mundo, com Deus, ou seja, quem queremos chamar, o infinito, primeiro temos que unir nós adentro, porque a maioria de nós vivemos fragmentados de uma forma ou outra. Parte de nós quer um barra de chocolate, quando outra parte de nós quer comer brócolos. Parte de nós quer ir tomar copos, outra parte de nós quer fazer batidos. Parte de nós quer só descansar, outra parte de nós quer estudar. Ou seja, parte de nós quer sair com estes amigos, parte de nós quer ser. Temos sempre estas ideias conflituosas dentro de nós, mas quando nós unificamos internamente, a cabeça e o coração estão alinhados, porque às vezes a nossa mente quer uma coisa e o coração quer outro. E isso tira-nos muita energia, porque este conflito gasta muita energia e pode ser bastante frustrante e podemos sentir que não sabemos o que queremos, mas a unificar, estabelecer esta conexão, permitir que a cabeça postra o nosso coração, que a cabeça utilizado-se para as coisas que é preciso lógica e o coração pode atuar nos outros frentes. Criamos harmonia dentro de nós e esta conexão é algo que trabalhamos muito na yoga, não sei se em todas as yogas, mas imagino de um grau ao outro, a conexão cabeça e coração. E há outra conexão muito importante, que são os dois hemisférios do nosso cérebro. Porque um é mais feminino e outro é mais masculino, não é? Estas dualidades internas é unificá-los. E a meditação ativa tudo, a meditação, eu queria dizer, a música ativa todo o nosso cérebro, mas também há estudos que mostram que a meditação ativa todo o cérebro. E em Kundalini Yoga também temos várias práticas específicas para fazer este equilíbrio entre os dois hemisférios. Mas nós sabemos, há muitos estudos sobre músicos e pessoas a ouvir música, pessoas a tocar música. E até ouvir música pode estimular os dois lados do cérebro, mas quanto mais ativos, ou seja, não tão passivos, mais equilíbrio que vamos estabelecer. E temos o lado, como o Vitorino falou, temos o lado masculino e feminino, temos o lado lógico, lado mais espiritual, um lado é mais ligado ao tempo cronológico, Cronos, outro lado mais de ciclos, Kairos em grego, ou seja, são quase duas dimensões diferentes, mas quando conseguimos juntar os dois, cria mágica. E esta união dos dois hemisférios também já tem efeitos físicos provados, que melhora a saúde mental. Funcionamento de nosso intelecto, melhora também a nossa capacidade de dormir. Há muitas pessoas agora com problemas de dormir e isso ajuda-nos a dormir e ajuda-nos a dormir melhor, melhor qualidade de sono. Diminua stress e fatiga quando os dois estão em harmonia, lá está, porque não estão em conflito, o conflito cria, tira muita energia e cria stress. Há provas que esta união dos hemisférios, ou ativação dos dois lados em simultâneo, também pode baixar sintomas de depressão e baixar níveis de fúria.
cria mais optimismo, um estado de mais optimismo e facilita o estado de consciência de união. Ou seja, quando nós estabelecemos união adentro, facilita união afora. Muito bem. A Diana Silva diz-nos aqui que faz todo sentido, o som é vibração. Depois, a Nazaré Batista vem-me puxar as orelhas e dizer que é zumbir como a abelha. É isso que fazemos. Ela aqui mais à frente diz mesmo que é zumbir como a abelha e não como a mosca. Nazaré, é sim senhor, isso. Muito bem. Depois, Silvia Almeida diz, a Catarina faz um trabalho excelente com o som nas aulas de yoga. A música, como prefiro chamar-lhe, une de forma tão sublime a alma e o coração. A Catarina sabe muito bem o que faz. Obrigada, Catarina, por tanto. Obrigada, Silvia. Depois temos aqui também a Cristina Calçada a desejar-nos boa noite. Obrigado por estarem todos desse lado e a contribuírem para esta nossa conversa. Enquanto estavas a descrever a questão aqui dos hemisférios, perdão, eu lembrei-me de uma coisa que gostava de ter, digamos, a tua opinião acerca disso. Eu achei interessantíssimo alguns anos atrás, quando descobri que os monges budistas conseguem fazer dois sons ao mesmo tempo. E fiquei muito fascinado com aquilo e tentei perceber como é que aquilo acontecia. E descobri que nós temos dois conjuntos de cordas vocais juntos e que a vibração consegue, o som ao passar por elas, consegue efetivamente emitir muitos sons. Nós conseguimos fazer, pelo menos com muito treino, não é? Porque eles treinam muito isso, não é qualquer um. E então eles conseguem emitir dois sons ao mesmo tempo. E eu achei aquilo muito fascinante. Nós temos a capacidade de emitir sons que nos podem curar e estão ao alcance de toda a gente. Uhum. A ciência ainda tem mais para provar nesta área, para ser mais específico, mas já começou. Eu sei que na Alemanha e agora também em outros países estavam a usar ondas sónicas para partir pedras nos rins, por exemplo. Ou seja, isso é só o começo nesta área. Falamos muitas vezes que a música é a medicina e intuitivamente sentimos isso e podemos ver os efeitos. Agora falta a ciência estudar mais sobre isso. O que estavas a falar sobre este canto, o canto harmônico, eu também explorei muito isso e eu desfruto muito esse tipo de canto. A capacidade de nós tocar duas notas em simultâneo e sentir harmonia dentro de nós. E realmente a nossa voz é o instrumento provavelmente mais importante. O nosso corpo, se nós estudarmos o corpo, vemos que é um instrumento perfeito. E a voz é um instrumento extraordinário. E a nossa alma adora ouvir a nossa voz. E a voz é uma forma também de expressar, libertar. Eu antes falei sobre emoções. É uma forma também de libertar. Às vezes, quando temos um trauma, um assunto muito pesado emocional, é interessante esta libertação para estabelecer um base de paz para nós depois ir à frente. Não é sempre só buscar elevar. Às vezes também é necessário utilizar a música para libertar, uma forma de libertar saudável, uma forma de liderar com desafios na vida. E eu lembro-me quando estava em Nad Yoga, a parte vocal, nós treinamos muito a parte vocal. E eu cantei antes, também desde criança, mas nunca desta forma, nunca tive um treino desta forma. Aliás, a forma de abordar música
na Índia é completamente do nosso sistema ocidental. A escala é diferente e é tudo um mundo novo, que é interessante. Mas aquele treino vocal convidou-me a uma nova relação com a minha própria voz. E eu aprendi a cantar do coração, porque antes cantei, mas ninguém me falou cantar do coração. E foi a partir daí que eu percebi o som humano, o poder vem quando cantas do teu coração. E o efeito que isso tem nas pessoas à tua volta, quando fazes esta disciplina de conectar com teu coração, de ativar o poder do teu coração quando cantas. Disseste aqui algumas coisas agora super interessantes. A primeira foi a alma adora ouvir a nossa voz, algo parecido com isto. E eu pensei logo, quando nós temos palavras mais agressivas, uma intencionalidade mais ofensiva, isso na verdade afeta mais os outros ou quem está a dar forma a essas palavras? Eu diria que afeta mais quem dá forma à palavra, quem está a vibrar esta energia. Ou seja, nós queremos ofender alguém e no fundo estamos a prejudicar-nos mais a nós do que à outra pessoa, é isso? E isso tem a ver com aquilo que dizias há bocadinho, com a forma como o som impacta sobre nós, não é? Gera um efeito, uma vibração. A intenção é a energia, não é? Esta energia é transportada na palavra. Ok. Então, cada vez mais, e quando olhas ao mundo, olhas para o mundo ao teu redor, achas que pela palavra, já não falo da palavra cantada, mas a palavra falada vai sendo cada vez mais usada construtivamente ou nem por isso? Eu penso que nesta era em que estamos agora, as pessoas vão aprender isso por bom ou por mal, porque já não estamos na era de Pisces e as técnicas não vão funcionar. Alguns já começaram a perceber isso, se não perceberam, vão perceber. A forma manipulativa que funcionou no passado, manipulação verbal, não é? Manipulação normalmente é através da palavra, funcionou muito bem na era de Aquário. Nós conseguimos, através da palavra, conseguir o que queríamos das outras pessoas, a manipular as coisas e dizer meio-verdades e algumas mentiras, mas conseguimos o que queríamos. Na idade aquariana não vai ser assim. A verdade vai ser o objetivo mais alto da idade aquariana. E quando nós não transmitimos a verdade, não vamos conseguir o que procuramos na vida. O universo vai requerer uma responsabilidade um pouco mais alta de nós. Aliás, já tinha pensado há muito tempo fazer um workshop sobre isso, sobre a palavra. E o poder da palavra para ser consciente, para não pôr emoção, uma vibração que não queremos na nossa vida, não só isso, mas também como utilizar a palavra para criar. Porque nós somos criadores através da palavra. Utilizamos, não é? Olha, Catarina, eu quero-te fazer uma provocação. Tu moras aqui na Praia da Granja, próximo de Espinho, não é? Sim. Então tens alguma proximidade, porque cá em Portugal nós temos, tal como nos Estados Unidos e em outras áreas do mundo, no próprio país existe uma diversidade cultural que passa também pelo próprio idioma, com várias formas de exercitar, digamos assim. São palavras menos bonitas, não é? Eu às vezes costumo brincar com isso, a dizer que, regra geral, as pessoas aqui no Norte utilizam o palavrão como uma forma carinhosa. Pois, eu ia dizer isso também, eu tinha essa sensação. Concordas com isso? Mal.
Então, a mesma palavra pode ter tonalidades diferentes, pode ter impactos diferentes. Sim. A intenção atrás da palavra afeta a vibração da palavra. Opa, muito bom. A intenção atrás da palavra afeta a vibração da palavra. Muito bom, muito bom. Olha, temos aqui a Diana Silva a dizer: Madalena Almeida, temos que voltar a cantar os seus códigos, porque é isto mesmo. Ok, isto é um recado particular. Depois temos aqui a Nazaré Batista a dizer: A alma adora ouvir a nossa voz. Lindo, Catarina. Depois temos a Diana a dizer: Oh, somos vizinhas. Eu achei muito engraçado teres mencionado que estavas a pensar em fazer um workshop sobre a palavra. Eu reparei que tu tens várias iniciativas, és a mulher das mil artes, fazes imensas coisas. E que uma das coisas que fazes é viajar, mas não resisto a perguntar-te o seguinte: tu, na tua página no Facebook, dizes aqui que és mantra artist. O que é isso, ser uma artista de mantras? Para começar, eu não sou o autor das próprias mantras. As mantras já Ok. existiam. Eu coloco música para acompanhá-las. E isso começou com o tambor de mão. O tambor de mão, este tambor que mostrei antes, eu fui introduzido a este tambor. Eu vi no internet. Eu vi mulheres no Irão a tocar. E eu, uau, isso é tão poderoso! Invocou emoção forte. E eu pensei, essa é uma ferramenta poderosa. Deixe-me encomendar um, também não são muito caras, e ver como é. Encomendei o tambor, chegou aqui a casa e eu, essa não é como um tambor xamânico, ou seja, há que saber tocá-lo. Nunca toquei percussão, nunca imaginei tocar a percussão. E na altura ainda estava a trabalhar e viajar sempre para o trabalho e fazer cursos de yoga, e eu pensei, ok, já estou no limite, não vou aprender a tocar este tambor. Então liguei a um xamã que vive perto e ele disse: Olha, eu tenho um tambor, eu sei que ele gosta de tambores, queres vir aqui? E ele veio aqui, entrou na porta da minha casa e a primeira coisa que ele disse: Ah, uma lâbula. Lâbula? É firefly, não. Lareira, lareira. Não, este bicho. A Nazaré, se estás aí, escreves a lâbula, não é? A libélula. Libélula. Ok. Libélula. E ela entrou, ah, todo emocionado. E eu, onde? Ah, ela estava, eu tinha uma pintura na entrada da casa. E ficou, e eu, ok, pronto. E depois entramos aqui no meu estúdio e ela sentou e ela, eu gosto desse tambor, mas eu preciso saber tocar isso. E eu não sei tocar isso. Ah, mas sabes quê? Eu vi este vídeo, tão fixe, tens que ver. Chama-se Labula, Labula? Libélula. Libélula, chama-se Libélula. Dragonfly. Dragonfly, já me sei Dragonfly. Eu vi o vídeo e disse: Uau! Depois falámos, ela foi embora. Depois voltei ao telemóvel, deixa-me ver este vídeo outra vez. E eu, oh my gosh, isso é incrível! Eu tinha que contactar esta pessoa e ela vive em Califórnia. Foi um music video, um vídeo de música com o nome Firefly. Firefly, não, Dragonfly. Dragonfly. E contactei-la. E foi toda inspiração, apesar de eu pensar que não tinha tempo a sobrar. Fiquei tão emocionada e senti um magnetismo tão forte. E escrevi a ela: Das aulas de tambor online? E ela, sim. Então comecei a fazer as aulas de tambor com Miranda Rondon, em Califórnia. E logo a seguir comecei a escrever para as mantras. E também foi interessante porque antes disso o meu percurso não foi escrever música. Com o piano, eu toquei música clássica, escrito para compositores clássicas. Toquei o clarinete, também música que já foi escrito. Na yoga, também toquei música do meu professor. E com o tambor foi a primeira vez que senti este impulso de criar.
de criar ritmos para as mantras. E agora, olhando atrás, no, o tambor de mão é utilizado para outros tipos de música, mas nunca foi usado para meditação, então foi algo novo. E depois, claro, eu penso logo na comunidade, como posso partilhar com isso na comunidade. E tocar o tambor de mão é fácil, é um instrumento fácil. E eu pensei, essa é uma oportunidade para a comunidade tocar instrumentos, pessoas que nunca tocaram música, conseguem tocar esse tambor de mão. E fazer esta transição de ser passivos no mundo musical a ser ativos, a criar sua própria música. Comecei também a dar aulas do tambor e criei um círculo de tambor. Aliás, vamos começar em breve o próximo curso, faço uma vez por ano, o curso de tambor de mão, presencial e online, que são 20 horas. E quando termino o curso, tenho a oportunidade, se quiserem, entrar no círculo de tambor, que é um círculo meditativo com ritmo. E o ritmo é interessante para a meditação, porque ajuda-nos a entrar rapidamente em estados meditativos. Estados meditativos têm um efeito miserável nas ondas cerebrais. Queremos baixar as ondas cerebrais para poder meditar. Como falei antes, muitas pessoas, não consigo meditar. Está nas ondas alfas alta, em que a mente está muito ativa. O tambor, há outras formas também que eu ensino no curso de meditação, que não toca tambor e não estão interessados, há outras formas também para baixar as ondas, mas o tambor funciona de uma forma muito rápida. E depois o ritmo, o tambor, dá energia à mantra. Exponencia, digamos, o impacto que ele tem. Uhum. Olha, muito rapidamente, porque o tempo voa, Sim. para além da cita, do tambor, do gongo que falavas há bocadinho, que instrumentos mais utilizas para trazer musicalidade ao teu trabalho com yoga, com meditação? Eu tenho outros instrumentos simples que eu utilizo como apoio à meditação. Nas salas de yoga, ou também no círculo de tambor, ou outros projetos, triângulos de cristal, que também tem várias notas e pode criar harmonias entre os triângulos de cristal, tal como as taças de cristal As ou taças, taças ok. tibetanas. Também utilizo shantis, utilizo tampura, que é um outro instrumento de cordas. Indiano, que cria uma frequência que ajuda também a mente a calmar. O que é que achas do Wang Dram? Kendram? Ah, que tem também melodia. Sim, sim, sim. Também é interessante. Também é interessante, sim. Olha, muito bem. Temos aqui alguém que quer já falar contigo, a Silvia Almeida, mas primeiro vamos ver aqui a Nazaré Batista, que diz: fantástica a ideia do workshop. Depois a Silvia Almeida diz: posso já inscrever-me para o workshop da palavra? Sim, é cada vez mais importante sabermos usar as palavras e fazê-las vir do coração para os corações. Eu vou deixar aqui este comentário para te fazer uma provocação, que é a seguinte: queres nos exemplificar como é que, por exemplo, através de uma frase, tu podes estar a dizê-la apenas e só mentalmente, e essa mesma frase podes estar a dizê-la do coração. Como é que conseguimos fazer essa diferença? Queres que faça um exemplo, a ver se notam? Sim, se faz favor. I hope you have a good day. Que espero que tenhas um dia bom. I hope you have a good day. Espero que tenhas um dia muito bom. Ok, eu vou arriscar que a segunda foi do coração. Muito bom. E se Ok. cantei ou trabalhei antes, ainda ia ser mais
Ouviu a diferença. Se tomei o cuidado de fazer uma prática meditativa para o coração, ainda ias notar mais se gravamos antes e depois. Até o tom de nossa voz, podemos Diferente. experimentar isso antes de uma sessão de meditação e depois. Como a nossa própria frequência muda. E não sei quanto mais tempo temos, mas há um ponto que também queria Ok. finalizar, que é Sim. a possibilidade do som e música para conectar com a nossa verdadeira essência. Para mim, esse é o objetivo final e mais profundo desse trabalho, é a conexão com a nossa essência. Porque é que, enquanto seres humanos, nós acabamos por nos desconectarmos da nossa essência? Somos muito condicionados, não é? Desde pequeno. A sociedade permite certas coisas e outros não. Alguns em geral e outros tem a ver talvez com de onde nascemos, quem são os nossos pais, quem são nossos amigos. Mas começamos a colocar máscaras. Aliás, isso começa quando somos bebês. Aprendemos se atuamos de uma certa forma, vamos receber comida. Se não recebemos o que queremos. E atenção, e depois por aí fora, não é? Ficamos condicionados e depois é este voltar para casa, voltar a quem realmente somos. Perguntaste no início, quem é Catrine? Ou como explico isso? Eu sou a minha essência, eu sou, não é? Mas eu sei que normalmente quando as pessoas pedem isso, querem um pouco de história, não é? Querem saber o background e isso. Olha, temos aqui a Nazaré Batista a dizer: eu sou o bom exemplo daquela pessoa que não sabe nada de música e consegue tocar o tambor. Depois, a Diana Silva deixa aqui um apontamento muito interessante, porque era para aí que agora a nossa conversa ia. Vou seguir a página. Adorei a forma como fala do tambor. É exatamente o que sinto com o meu tambor. É uma conexão tão incrível. E as libélulas também me aparecem muito. Já agora eu vou também acrescentar aqui uma coisa. Eu já conhecia esse, não sei se lhe posso chamar inseto, a libélula, mas foi o mexinho que passou a fazer parte do meu imaginário, até místico, por causa daquele filme com o Kevin Costner. Agora não me recordo do nome do filme, em que ele perde a esposa e depois vai procurar, tentar encontrá-la, e ela está perdida algures na América do Sul, salvo erro. É um filme muito giro, agora não me estou a lembrar. Pronto. Depois aqui a Lígia Sarmento diz: a Catarina é um ser de luz, muito inspiradora. Parabéns. E temos também a Diana Silva, que diz: filme maravilhoso. Eu só gostava agora era de mencionar o filme, mas pronto, não me recordo. Pronto. Catarina, quem quer procurar saber mais sobre o som, sobre as práticas de yoga com som, diz aqui a Diana, e as libélulas levam-no até onde está a filha deles. Ah, pois é, exatamente, exatamente. Bom dia. Já agora o nome também não me lembro agora. Mas é um filme muito giro mesmo, muito giro. O Kevin Costner faz uma interpretação brutal. Pronto. Quem quer saber mais sobre a yoga que tu praticas, que tu dás, o som que tu trazes a essa prática de união, e eu achei muito giro que estás a falar de união. Porque a yoga é isso, é unir todas as partes, e depois estavas ali a explicar a questão dos hemisférios e etc. De facto, esse encontro com o centro, esse regresso à essência que falavas há bocadinho também, à nossa essência, esse caminho é um caminho muito importante. Quem quer encontrar o teu trabalho, onde te pode procurar? Podem buscar no meu website, que é www.katrinasatpreet.com.
E tem aí muita informação sobre yoga, sobre o tambor. E tenho os meus contactos também lá. Também podem procurar no Facebook ou Instagram, mas o website tem mais informação. E já agora, porquê Catarina Satpreet Ni? Acho que é assim, eu acho que não errei muito na pronúncia, perdoa-me, por acaso não perguntei se estava certo a forma como estava a dizer. Katrina Ni é o meu nome de nascimento, o nome Ok. oficial. Eu peço desculpa pela observação que vou fazer, mas eu quando vi Kni pensei joelho. Ok, pronto. Um nome com raízes alemão e a forma mais correta de produzir é Kni, como dizeste agora, mas dizemos Ni, não é? Ai, que Falamos giro. Ni. Com raízes alemãs. Tenho alguns, uma mistura, mas é, Ok. o meu pai é metade alemão e também a minha mãe. E a minha mãe é metade italiana e o meu pai é metade também nórdico, ou seja, uma mistura. Jesus! Ok. Satpri é místico, não é? Não. Satprit é um nome espiritual. Sat quer dizer a verdade, Prit, amado. Uau. Ok. Temos aqui a Fátima Vieira que diz: Linda e doce Catarina, o quanto já aprendi e descobri em mim depois de te conhecer. Muito bem, olha, foi de facto uma enorme alegria ter estado à conversa contigo. Antes de nos despedirmos e de te agradecer, queria-te fazer a seguinte questão. O que é para ti a vida? A vida é uma grande oportunidade. Uma grande oportunidade para nós experienciar esta terra, para começar, e para aprender. É uma escola, e é uma forma do infinito conhecer o seu próprio. Não é? Nós, quando permitimos o infinito residir em nós, não olhar para nossos olhos, acaba por ser o infinito, reconhecemos a parte do infinito no outro, e uma forma do próprio infinito conhecer-se o próprio através desta manifestação na Terra. E quem é a Catarina nessa vida de infinito? Sou um raio de luz do infinito, como todos os outros, que vem aqui partilhar e crescer junto com a comunidade. Muito bom. Com música. Olha, música. Muito bom. Olha, quero mesmo agradecer a tua presença, o teres aceito também o convite para estar aqui no Good Vibes, um bocadinho à conversa connosco, partilhando o teu saber, o teu conhecimento também, mas também esse brilho, esse sorriso e essa vibração linda que emanas. A Diana Silva diz: obrigadinha por este. Ai, obrigadinha, desculpa. Obrigado por este bocadinho, adorei. Depois a Passar Fátima Vieira diz Satnam. A Nazaré Batista diz obrigado, Catarina e Vitorino, de coração. A Silvia Almeida também. A vida é uma bênção maravilhosa. E depois, mais à frente, diz também Satnam. Satnam é relacionado com o que eu falei agora. Satnam é a forma que nós cumprimentamos uns aos outros no Kundalini Yoga e na Yoga. E é reconhecer esta vibração do infinito no outro. É relacionar desde a parte infinito em nós e honrar este infinito no outro. Toda a gente pode praticar Nadi Yoga. Sim, todos. Então, zumbindo o equilíbrio deixado aqui para nós no Good Vibes pela Catarina, agradeço do coração este bocadinho, tirar-nos um bocadinho Obrigada. para ter estado aqui. E já sabem,
Podem ver este programa várias vezes e voltar a rever. Ele vai ficar aqui disponível na página e depois, mais tarde, também no canal do YouTube e no Rumble. Gratidão à nossa convidada pela presença, a todos vocês que estiveram. Gratidão mesmo de coração a todos vocês também que estiveram a acompanhar e a participar, e a todas as pessoas que ainda vão ver. E já agora não se esqueçam de dar uma espreitadela nas páginas das redes sociais da Catarina e também no seu website, como ela há pouco mencionou. Uma ótima semana para todos e lembrem-se, o importante são mesmo as boas vibrações. As outras, nós não queremos saber delas porque não edificam, não constroem nada. Então um abraço no vosso coração. Fiquem bem, portem-se mal, mas com juízo. Um grande abraço, muito boa noite. Grato.